Oi, meus amores, muito bem-vindos ao meu canal. E aqui eu sempre trago para vocês conferir pesquisas de preços de diferentes lojas e variedades. E o nosso vídeo de hoje é de conjunto para banheiro na Magazine Luiza. Eu espero que vocês gostem. Se gostar, deixa aquele like, inscreva-se no meu canal. Muito obrigada pela sua ajuda e vamos conferir os produtos. Eu vou começar com esse conjunto para banheiro com uma porta e cuba BAMG Móveis. Estava custando R$ 369 e agora está custando R$ 245 ou 5 de R$ 49,18 sem juros. E essa é a forma de pagamento no cartão de crédito. E agora vamos para os próximos produtos. E se você estiver gostando desse vídeo, já vai deixando aquele like, se inscrevendo no meu canal. Muito obrigada pela sua ajuda e vamos para o próximo produto.
E se você, assim como eu, gosta de estar sempre fazendo pesquisa de preços, inscreva-se no meu canal e ative o sininho para receber as notificações. Muito obrigada pela sua ajuda e vamos para o próximo produto. E é isso, meus amores, que eu pude compartilhar pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. E se gostou, deixa aquele like, inscreva-se no meu canal. Muito obrigada e até mais!